Galera, antes da gente estar começando mais um vídeo de Rusa Family, eu quero que você dê seu like e se inscreve no canal. Mas se vocês não deixarem o like, se inscrever no canal e ativar o sininho, o Sonic.exe vai aparecer na sua casa às 3 horas da manhã. Então deixe seu like e se inscreve. Pra quem não sabe que é o Sonic.exe, é uma criatura bem assustadora que sempre vai às fases. E quem ajuda o Sonic? O Dr. Robotnik. Então bora lá começar o uso firme do Sonic.exe. Deixa seu like, hein? Quem é uma creepypasta? Já acordei aqui na madrugada e eu não sei mais o que fazer agora. Ai, meu Deus. Como assim? E o sobra se também aqui. O que aconteceu? Pera. Por que a minha casa está cheia? Por que a janela? Por que aqui minha casa está cheia? Tá suja com teia. Olha isso. Cadê as janelas? Como assim? Tem uma janela aqui. Caraca! E por que tem teia de aranha? E cadê as comidas que estavam aqui? Só tem crânio de esqueleto? Será que meu papai mudou as coisas? Deixa eu ver. Caraca! Meu Deus! Que é isso? Meu Deus! Por que a festa tá tudo de noite? O que aconteceu? Por que tem teia de aranha aqui? Meu Deus! Tá, beleza. Filho! Hã? Papai? Filho? Por que você está. Que é isso, pai? Que é isso? Posso explicar o M.exe? Pode explicar, vai, vai. É assim, ó. Eu estou aqui que porque os. Porque que hoje o Sonic. Eu fiz o Sonic sair do mundo do Yabem e seus amigos também saírem do mundo e agora o mundo é só meu. Pera, o que aconteceu por aqui? A gente mudou a face e a gente é do mal. E por que tá tudo assim? Meu Deus, não acredito que vocês não fizeram isso. O quê? Porque tem uma televisão jão com anel, anel vermelho. É porque a televisão de anel. Não, né? Que eu pego a televisão quando encosto, eu acho que eu pego o anel, né? Agora, daqui, ó, olha só. Ó, olha aqui a televisão. Eu tô vendo. Então, olha só. A Grey Hill Zone. A Grey Hill Zone. Mas o que aconteceu com o mar? Não aconteceu nada com o mar. Eu não consegui colocar ele vermelho. Ainda bem que o mar tá azul. Não tá vermelho agora. Não tá com mar de sangue. Ah, que bosta. Mas tudo bem, né? Olha, tem crânios de esqueleto pela toda a face. Tem teias de aranha por aqui. Aqui. Nossa, você é do mal, papai. Tá cheio de sangue. É. Mas eu não sou do mal. Sua mãe também é. Nossa, mamãe, está tudo cheio de sangue que nem o papai. É, filho. Ai, pra começar. Pode contar, papai. Qual é o seu nome? Qual é o seu nome agora, já que você é no Sony agora? Eu sou. Meu nome é Sonic.exe. Sou Sonic do Mal. E a mamãe é Amy Rose.exe. Peraí, a mamãe é. A minha mãe é Amy Rose.exe, sou do Mal. Sim. Agora, peraí. Deixa eu ver as coisas que mudou. Não, menino, sai daí. Eu só quero ver as coisas que mudou, papai, porque tudo aqui tá sinistro. Nossa, também que as outras coisas não tá sinistro. Deixa eu ver aqui nessa árvore se tá cheio de sangue. Papai, você não fez isso com a árvore. O quê? Você botou a árvore cheia de sangue. É. Deixa eu ver se o Robotnik tá também cheio de sangue. Nossa, ainda bem que o Robotnik tá cheio de sangue. É, e ele apagou a luz. Robotnik! Quem está aí? Sou eu! Ah, é o filho do Sonic.exe, não é?
Sim, eu sou filho. Ué, tu pode ser não? Claro que pode. Mas olha, eu vou ser o filho do Sonic.exe, né? Claro. E o Sonic.exe me ajuda. E cadê o Metal Sonic? Aquela cópia do Sonic. Ah, ele não é cópia. Tá, você do mal. Quê? Transformar você em bebê Sonic.exe. Não! Ai! Nossa! Eu virei o bebê Sonic.exe. Mas eu não gosto de malvado. Não gostei. Papai, eu vi lá no Robotnik e ele me transformou em .exe. Ai, ainda bem que ele me transformou no bebê Sonic.exe. Ai, por que você fez isso, papai? Porque você tem que ser do mal. Ah, eu tô com a batinha de velocidade, esqueceu? Agora eu vou fugir desse mundo e nunca mais vou voltar desse mundo. Adeus, papai, adeus. Volta aqui, menino. Vou correr, tchau. Vamos pegar ele. Vamos. Filho, volta aqui. Aqui, você também é do mal. Não, não vou ser do mal, não. Não vou ser do mal, não. Nada ainda, não. Nossa, também essa folha não tá coberta de sangue. Ainda bem que as outras coisas não tá coberta de sangue. Só aquela árvore que o papai estragou. Menino, volta aqui, menino. Não, eu vou continuar fazendo a parte aqui. Não vou nem falar com você agora. Volta aqui, menino. Ai, tô correndo, eu vou chegar, não me pega. Ai, eu vou te deixar de castigo de novo. Não, papai, não. Ai! Meu Deus. Ah, pelo menos eu consigo voar, né? Duvido de vocês me pegarem. Toma, porco. Morre, porco. Bora lá, vocês não me pegam. Não. Eu estou passando na guerra Johnny.exe. Uhul! Volta aqui, menino! Eu vou correr! Uhul! Caraca! Que fase legal! Uau! Que é isso? Que música é essa? Tanana! Que música é essa? É a música de trás pra frente. É quando tá tocando a música da Grisone, só que de trás pra frente. Não, não pode ser. Espero que fique de diálogo, porque assim vai estar muito mais melhor. Não, espero que não fique de noite. Sai, Sonic! Ah, você não fez isso com seu próprio pai. Eu fiz sim, porque você é do mal. Eu sei, mas eu vou te matar porque por ter me derrubado. Não, pai, desculpa. Mas você é do mal. Tá. Mas eu vou continuar te matando. Mas eu tô indo atrás de você, sabia? Sim. É. Nossa. A lua tá indo embora, hein? Não. A lua não pode ir embora. Fica aqui, lua. Não vai embora. Não. Ela tá indo embora. Não pode anoitecer, não. Ficar o dia lindo. Não. Quero que fique escuridão. Olha, pai, tá anoitecendo. Ai, eu não gosto de noite. Eu gosto da escuridão. Mas, pai, me diz uma coisa. O quê? Por que o senhor só gosta da escuridão? Porque eu sou do mal. Mal. E tava tão bom. E tava tão bom aqui nesse jogo. Mas agora nem parece que tá bom agora. Agora tá parecendo um gato bem. Mas olha só. Só pelo menos tem essas coisas. Eu tô passando aqui. Que hora? Ficou de dia, viu? Ah, que bosta. Por que que tem que ficar de dia? Que eu gosto da escuridão, maldita lua. Cala a boca. Ó, pai. Não xinga a lua. Porque senão ela não vai fazer você botar de noite. Beleza. Não vou xingar. Desculpa, lua. Agora eu vou xingar bem aqui. Que beleza. Já. Eu tô chegando. Papai não me pega. Ai! Beleza. Eita. Eu tô voando. Não tô conseguindo controlar, não. Eu não tô conseguindo controlar. Ai! Ah, beleza. Eu tô chegando. Ai! Ai, eu caí. Ah, mas eu tô ganhando, hein? Vou ganhar. Já tô vendo Robotnik. Ah, eu vou te pegar. Falhou, papai e mamãe. Vocês não vão me pegar, mano. Olha só, tá de dia. Tô vendo Robotnik aqui. Ai, não. Ah, não.
não, eu antes não conseguiu. Ai, não, cara. Olha o sangue. Olha o Robotnik. Oi. Olha o Robotnik. Peraí. Oh, não. Oi, que eu tô fazendo? Ai. Filho. Robotnik, você fez. Desculpa. Eu vou salvar seu filho. Não. Ai, que desculpa. Tá bom, Robotnik. Não, filho. Caraca. Meu Deus, e agora como que eu vou sair dessa maldita água? Agora já era. É, agora já era, tem que ficar subindo. Não. Deixa eu chover aqui. Eu vou chover bem aqui. Então, gente, esse foi o vídeo, eu não tô conseguindo correr bem na água. Tô conseguindo correr aqui. Tô mais perto. Ei, filho. Caraca, mas eu não vou conseguir fazer esse parkour sozinho. Tá, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, usa a pedra no Sonic.exe. Já sabe, né? Deixe seu like. Se vocês gostaram. Então é isso. E um abraço. E falou. Falou! É isso aí! Uhul! Falou! Ai, esquecemos de mostrar a ponte! É na cena! Esquecemos de mostrar a ponte! Acho que a moto se torna ponte ou não? Não sei, os inscritos que vão ver se a gente mostra a ponte ou não. Beleza. Ai, caraca, mano. Tchau.